En nuestra vida estamos llamados a grandes navegaciones. ¿Cómo? Sí, a realizar grandes proezas. El Dr. Plinio nos da un consejo para poder alcanzarlas. Para Portugal, as navegações pelo Cabo da Boa Esperança até atingirem o Japão, mais tarde atingiram a China. Para a Espanha, pelo contrário, navegação em sentidos diversos. Para frente, para frente, para frente, até, afinal de contas, os marinheiros de Colombo estarem meio revoltados contra ele e querendo voltar porque não havia mais jeito, aquele mar era eterno. Não acabava mais, do outro lado não tinha terra nenhuma, e era uma loucura, etc. E Colombo estava no momento de ter que enfrentar uma revolta dos seus marujos, quando começaram a aparecer galhos de árvores flutuando no mar. E quando galhos de árvores flutuam no mar, é sinal evidente que tem terra próxima, porque em algum lugar aquela árvore nasceu. Para ter lugares com folhas verdes flutando ali, é que não tinha morrido há muito tempo. Portanto, a terra onde essas árvores, essas galhos tinham nascido, era próxima. E, portanto, estavam próximas. Então foram tocando até chegarem à Ilha de São Domingos e então começaram a conquista da América. Mais ainda, a Rainha Isabel Católica não tinha dinheiro para pagar a expedição. Mas há certos lances em que é mais bonito a gente não ter dinheiro do que ter. Ela não hesitou em dar o lance. Mandou pegar as joias da coroa e penhorou as joias. Levantou dinheiro e disse: quer dizer, se Colombo tivesse naufragado, a rainha perdia as joias todas da coroa. Mas ela teve coragem em todos os sentidos da palavra. E pouco tempo depois de ter sido feito o descobrimento da América, mandaram para ela logo uma nau com a notícia, e ela então ficou sabendo que ela pagaria Colombo, mas que ela tiraria um lucro muito maior do que das joias da coroa. É uma coisa grande em todos os sentidos da palavra. Resultado, os senhores exclamam, fenomenal. O que é um sinal de entusiasmo. Por que esse entusiasmo? Porque tudo nessa ação é grande. Os senhores examinaram comigo os vários aspectos dessa ação e perceberam o que eu falei, ação grande. Grande para a rainha, pobre, que contrata 3 naus. Eu fui ver em Barcelona, uma das vezes que eu estive na Espanha, as cópias exatas, feitas de acordo com os mapas do tempo, etc., das 3 naus da esquadra de Colombo. Esquadra. Chamavam-se Santa Maria, Pinta e Ninha, os três navios. Eu entrei na cópia de cada um. Mas são cópias fidelíssimas. São 3 barquinhos, tem 3 cascas de noz. Uma coisa que não dava para nada, dá pena. Aqueles homens audazes embarcaram ali e tocaram para o desconhecido. Depois, a prova para Colombo. Tudo parecia desmentir as esperanças dele. Mas ele tinha feito estudos, ele tinha certos cálculos, por onde ele estava certo que essa terra deveria haver. E ele enfrentou a revolta dos marujos, que poderiam matá-lo ali, hein? Para ir mais para frente. E o inesperado. O inesperado é um elemento de entusiasmo muito grande. Quando a vitória esperada chega, é muito bonito. Mas quando a vitória chega inesperada,
é mais bonita ainda. E aconteceu precisamente que enquanto ele estava à volta com esses homens e aborrecido e temendo uma revolta a qualquer momento, de repente algum grita uma palavra mais ou menos do gênero terra próxima, ou folhagem, ou qualquer coisa. Talvez ele pensasse que era delírio, porque às vezes pessoas sujeitas assim a muita preocupação começam a delirar. Vocês podem imaginar ele ir correndo para o tombadilho para ver e ver aquelas árvores que eram emissárias do continente americano, que vinham de encontro ao seu descobridor, da entusiasmo. Então o senhor tem uma grande ação, uma ação que exigiu um grande esforço da parte da rainha, empenhando suas joias e depois mandando fazer, da parte dele, evidente, da parte da tripulação dele também, e depois o inesperado, no pior das coisas, quando tudo parecia derrotado, surge vitória como um geyser. A gente se sente entusiasmado. É preciso dizer que, de todos os aspectos por onde essa navegação desperta o entusiasmo, a meu ver, pelo menos é o modo de sentir pessoal, é possível que outros dos senhores pensem de outra maneira, mas o que mais causa entusiasmo é o risco. Se não tivesse havido risco da vida, tudo isso seria muito menos. Uma viagem, mas com risco da vida, a toda hora, de todo momento, a gente vê então um homem, um grupo de homens, que para rezar uma coisa dizem, tá bem, se for para morrer, é, mas lá vai. A gente, evidentemente, se entusiasma. Si le ha gustado este programa, deje su like, suscríbase al canal, active la campanita para las notificaciones, comente y no se olvide de compartirlo con sus amigos. ¡Salve María!